Na cidade de Ourinhos. É isso aí, meu amigo. Goiaba do Sul. Você que está passando aqui em frente à nossa loja, fique à vontade e aproveite. São ofertas e promoções incríveis. É promoção de inauguração, hein? A pipoca é gratuita para você. Você vai degustando uma pipoca, vai conhecer aqui a nossa loja. Muitas novidades aqui você encontra em nossa loja. Kit, olha, temos aqui já na entrada da loja aqui, ó. Kit de shampoo mais condicionador da Miele Gold na promoção apenas R$ 9,99. Muitas ofertas para você em nossa loja. Oferta especial para você aqui, olha. Hoje você vai estar aproveitando aqui na Perfumaria Sommelier, a maior rede de cosméticos do Brasil. São ofertas e promoções imperdíveis para você. E na Sommelier, ao meio-dia, nós vamos ter a apresentação do Hulk e também do Bobby. Ao meio-dia nós vamos ter a apresentação do Hulk e também do Popovi. Super promoção de inauguração aqui da maior rede de cosméticos. A maior rede de cosméticos do Brasil para você. Na maior rede de cosméticos do Brasil, na Sommelier. São ofertas, são promoções incríveis.
E na Sumire tem super oferta para você aproveitar aqui. As linhas profissionais Aquaflora, Alphaline, Trisco e também Raspel. Tudo para o tratamento perfeito para os seus cabelos. Estoque da coleção inverno em calçados e... Até 6 vezes no cartão.